Olá, meus queridos alunos, professor Maurício Franceschini, professor de informática aqui, trazendo para vocês esse nosso quiz da aprovação para você que está aí tentando, né, esse concurso do Banco do Brasil. Você que é nosso aluno, seja muito bem-vindo, já é assinante da plataforma. Se não é, você já tem aí, então, a oportunidade de se tornar um assinante, tá legal? Eu tenho certeza que você está preparado aí para hoje, veio aí, né, na maior vontade, na sede de conseguir conquistar esse quiz. Quem será o vencedor desse quiz, hein? Nesse exato momento a gente tem aqui comigo 50 pessoas, 52 pessoas assistindo ao vivo e nós vamos então fazer o nosso quiz. Mas antes de mais nada, quero aqui trazer para você, tá, o nosso convite. Seja muito bem-vindo à minha rede social, @prof.mauriciofranceschini, lá no Instagram. Vai ser um prazer imenso ter você ali comigo. Então, venha, siga o professor para receber dicas de concurso, dicas motivacionais para o seu crescimento pessoal, profissional e até mesmo espiritual. Tá legal? Beleza, então? Maravilha! Vamos então. É o seguinte, gente, nós temos um quiz e aí eu quero saber o seguinte: eu vou colocar aqui, vocês já estão aí conectados no quiz, né? Todos já estão conectados para responder aqui, beleza? Já está aparecendo aí para você, tenho certeza que sim, né? A gente está aqui na parte técnica, né? Vendo aqui toda essa parte aí também. De onde vai exibir e tudo mais, né? Eu estou aqui vendo com o pessoal da equipe como que eu vou fazer para ver as respostas. Então a gente vai fazer isso agora, tá? Passando aqui o link. Beleza, pessoal? E aí? Vou trazer para vocês já já, calma lá, segura aí que já vem a primeira questão. Entrei até um pouquinho mais cedo, né, uns 2 minutinhos mais cedo, mas a gente vai fazer juntos aqui a resposta, beleza? Deixa eu ver aqui com vocês. Muito bom. Vamos que vamos. Fazendo aqui, eu estou vendo aqui, pessoal. Pegando aqui no, com vocês aqui no chat, né? Deixa eu ver se aparece para mim. Tá, beleza. Vou colocar vocês aqui. Enquanto isso, vai anotando aí o Instagram do professor, tá legal? Beleza. Vamos lá, pessoal. A galera aqui, hein? O quiz. Ah, tá. Eu queria saber o seguinte, Pamela. Pamela tá comigo aqui hoje, ó, que beleza, hein, Pamela? Quero saber aonde eu vejo o quiz, até mesmo para ver ali a plataformazinha do quiz que eu não estou encontrando. Fala para mim, Pamela, onde que eu vejo? Pessoal vai responder, não vai? Vai como se eu quisesse também acessar. Mostre para mim que eu quero ver aqui. Beleza? Beleza, então. Informática. Olha, Jaqueline, informática tá me deixando sem dormir. Eita ferro. Tá difícil, hein, gente?
Pois é. Ah, tá. Entendi. Beleza. Agora tá mais claro para mim. É no chat aqui. Beleza, gente. Vamos que vamos. Obrigado, Adriana. Essa galera sabe tudo. É porque eu participei do outro, no outro que nós fizemos, do Kahoot, que aí tinha plataformazinha e tudo mais, né? Aqui é direto mesmo, dentro do próprio YouTube. Legal demais. Vamos lá. Então vamos, gente. 3, 2, 1, preparado. Vou dar uns tempinho aqui para vocês. Quando eu vi assim que é fácil e tranquilo, eu vou mais rápido. Quando eu vejo que é difícil, eu demoro mais um pouquinho. Mas o tempo vai ser igual para todo mundo. Então fique esperto, já na tela para vocês. Vou colocar agora. Vamos lá. Primeira questão que temos é essa daqui. Vai lá. Sobre gerenciamento de informações, pastas, arquivos e programas em um gerenciador de arquivos do Windows 10. Configuração padrão de idioma português Brasil, a tecla que devemos pressionar ao arrastar um arquivo de uma pasta para outra na mesma unidade para que seja criado um atalho é. Ó, não tô vendo, cara. Não tô vendo o quiz. Cadê o quiz? Cadê o quiz? Cadê o quiz? Cadê o quiz? Já lancei aqui a primeira, hein? Uai, gente, eu não tô vendo esse quiz. Caramba! Tô chateado com isso, hein? Tá de perseguição comigo. Não tá. Agora tá. Agora eu vi. Ah, moleque. Legal, hein? Agora eu vi, agora eu vi. Beleza. E a galera ali, ó, top. Muito bem. Ó, dá F5 aí, gente, na tela para aparecer o quiz, que só apareceu para mim quando eu dei F5, viu? Só apareceu para mim quando eu dei F5. E a gente já tá com quase 200 pessoas ao vivo aqui no YouTube. Que vocês estão achando baixo, gente? O som tá baixo? Diga aí, tá baixo o som ou tá bom? Tô vendo aqui. Porque tem um delay, esse professor é muito apressadinho, né? Beleza. Gente, pode encerrar. 3, 2, 1. Encerrou o quiz da primeira questão. E a resposta é só o final, é? Eu quero ver agora como que foram as respostas dessa questão. Tem isso pra gente, Pamela? Vai mostrando aí a resposta da galera? A Débora Félix perguntando lá a respeito das salas particulares. Era muito legal, né? Nossas salas particulares foram muito boas. Beleza, acabou o primeiro quiz. Olha aí. Ah, que bacana, hein? 63% respondeu Ctrl, que é a tecla para criar o atalho. 23% respondeu Alt. 12% respondeu Shift. Ninguém respondeu Delete. Pelo menos o povo já sabe. De 192 pessoas, 160 responderam. Gente. Foi ótima a participação de vocês aqui agora, viu? Gostei de ver. Muito boa, muito boa, muito boa. Beleza. Primeiro aqui, a gente vai, né? Se, né? Patinando um pouquinho, mas agora, daqui para frente, vai ficar mais tranquilo. Pessoal, olha que interessante. Olha que interessante. Vou colocar aqui o gabarito para vocês já. A resposta é essa daqui, gente, tá? Resposta é esta daqui, beleza? Então, para você aí que não sabia, é o Alt. Tecla Alt, vem surpresinha daqui a pouco aí para você. Tecla Alt, quando você pressiona a tecla Alt, clica e arrasta o arquivo, seja de uma pasta para outra que esteja na mesma unidade ou em outra unidade, não importa, a tecla Alt vai criar um atalho.
Beleza, então? Maravilha, pessoal. Tô gostando demais. Som tá baixo. O pessoal tá falando que o som está baixo. Então, eu vou aumentar esse som, já que vocês estão falando que tá baixo. Eu vou aqui aumentar o som para vocês, beleza? E agora, melhorou, pessoal? Melhorou? Eu acho que agora melhorou, hein? Botei aqui bem altão. Acredito que o áudio aqui ficou bom agora, hein? Vocês vão me falando aí, tá? Beleza, então, quero ver agora. E a Ctrl? A Ctrl, quando eu clico na Ctrl, pressiono a tecla Ctrl, clico no arquivo e arrasto, tem dois comportamentos aqui, tá? É o seguinte: se for entre pastas de mesma unidade, ele vai copiar o arquivo, tá bom? Vai copiar o arquivo, beleza? É isso que você tem que saber. Ah, mas se for de uma unidade para outra, forem unidades distintas, aí não tem problema. No caso de unidades distintas, quando você clica e arrasta, ele sempre copia. Quando é a mesma unidade, sem tecla nenhuma, clicou e arrastou, ele move, ele tira da pasta de origem e leva para a pasta de destino. Para que você faça uma cópia e não mova o arquivo, aí você pressiona o Ctrl, aí clica e arrasta. Aí ele vai copiar ao invés de mover o arquivo. Beleza? Ah, beleza. Ó, eu aumentei o som aqui, tá? Não sei se vocês estão. Como é que vocês estão me ouvindo aí? De qualquer forma, eu vou aqui mais uma vez aqui nas configurações e vou pedir aqui para eles, para as configurações. E vou aumentar também nas configurações o meu microfone. Está 100% no microfone aqui, tá bom? Beleza? Está em 100% o volume do microfone. No Windows, 100%. Aqui no meu Master, 100%. Aqui no. Coisa aqui. É, beleza. Vamos lá. Vou aumentar o ganho. Me diga aí se melhorou ou não. Aumentei bastante o ganho aqui agora. A galera tá falando que tá bom, tá normal. Beleza, eu acho que é porque estava longe aqui, né? Vamos lá, galera. Vamos que vamos. Quero ver agora aqui. Meu negócio não tá atualizando automaticamente. E aí, olha só. Eu estava olhando aqui, estava 192 pessoas ao vivo. Agora já estamos com 377 pessoas ao vivo. Quero ver agora essa próxima questão. Engajamento total, galera. Para valer. Agora eu vou ser mais rápido. Direto e reto. Na tela agora, próxima questão. Joga um quiz para a gente, Pamela. Vamos lá. Ah, essa questão é uma questão difícil, a primeira, viu? Só para você saber o nível dela, bem difícil. Questão difícil mesmo. Vamos lá, questão de número 2, na tela, cadê o quiz? Poxa, toda hora eu vou ter que ficar dando o F5, será? As aulas estão em produção. É, eu acho que vou ter que ficar dando F5 para aparecer o meu quiz aqui. Só tá indo quando dou F5. Ah, tem um delay, né? Apareceu agora! Beleza! Questão 2. Essa daqui, gente, é muito grande e aí não cabe. Aí eu tenho que disponibilizar. Tá lá para vocês. Guilherme Arana, funcionário do Banco do Brasil, utilizando o Word 365, precisou compartilhar um documento com uma colega de trabalho que se encontrava em outro estado. Porém, Guilherme vai precisar controlar as alterações realizadas para futuramente aceitá-las ou rejeitá-las. É possível a realização desse procedimento através da letra A, guia página inicial, grupo revisão, controle de alterações. B, guia inserir, grupo revisão, alterações,
controle de alterações. C, guia, exibir, controle, controla as alterações. E D, guia, revisão, controle, controlar alterações. Ali era controlar, tá, gente? Era um R, tinha que ter aqui. Vai lá, pessoal. Vai lá, vai lá, vai lá. Esperando vocês aí, hein? Vamos lá. Na tela aí, vai lá. Então, essa questão não coube aí no quiz, mas você pode marcar aí a alternativa. Vamos, pessoal, responde bastante aí, hein? 160 votos. Nós estamos com quase 400 ao vivo. Eu vou esperar bater 400 votos aí para dar a resposta, hein? Tá na tela. Estão enxergando aí? Vai lá, pessoal. Mais um tempinho. Tô vendo aí, já tem 207 votos. 210, vai, vamos lá. Cadê esse pessoal? Temos 400 pessoas ao vivo aqui nesse momento. Cadê o voto dessa galera? Quero aderir, adesão aqui, ó, total da galera. Todo mundo vendo aí? Questão? Estamos de ver, hein? Aumenta o nível da questão. Você quer coisa mais difícil? Ó, vamos lá. É o. Essa questãozinha é do meu amigo Fabrício, né? Ele que é atleticano aí. Vamos lá, galera. Isso, tô gostando de ver. A gente já tá aqui nesse momento com mais de 430 pessoas ao vivo. Tô gostando de ver essa participação, hein? Vamos que vamos. Agora, 3, 2, 1. Enquete encerrada. Vamos ver o percentual, galera, em enquete encerrada. Quando eu tirar da tela, você já sabe que ela foi encerrada, beleza? E aí a Pamela vai jogar ali o resultado dessa questão aí. Foram 288 votos. E, ó, gente, pode melhorar essa adesão de vocês aí, hein? Tô vendo aí que pode melhorar. Aí, agora sim. Ó, galera, letra D. A letra D, 40%. Muito bem. Letra A, 22%. Gente, isso a gente falou na nossa aula de Word. Eu explorei todas as guias com vocês. Lembram-se disso? Mostrei a parte de controlar alterações. Mostrei bastante para vocês. Qual é a guia? A guia é a guia revisão, né? Lembra lá, ó, revisão. A controle, controlar alterações. Então, a gente tem aí um total de 293 votos. Muito bom, legal, porque tem um delayzinho, né? 293 votos. Valeu, Pamela. Muito bom. É mesmo, né? Não consegue votar porque não tem acesso ao chat. Tem que ser pelo computador, gente. Pelo computador para você conseguir, tá bom? Beleza? Então, maravilha! Pessoal, é o seguinte, controle de alterações, guia revisão, ele vai então marcar, vai indicar todas as alterações que são feitas no documento. Tanto inclusão quanto exclusão e formatação de texto. É possível você exibir de diversas formas essas alterações que estão, essas marcações das alterações. Inclusive não exibir, se você quiser, tá bom? Mas isso fica onde? A nossa questão está falando? Guia revisão. Fica muito esperto aí. Vamos para a questão de número 3? Solta a enquete aí. Ó, nível difícil essa, viu? Nível difícil, porque você tem que saber o endereço, tem que saber direitinho. Isso é muito
complicado. Vamos para a próxima. Questão de número 3 na tela, rolando aí. Vai lá. Solta a enquete, Pana. É isso aí, pessoal. Já estamos na nossa terceira questão. Fique esperto aí, que já vai soltar. E a gente está nesse exato momento com 423 pessoas. Olha lá então a nossa enquete que diz o seguinte: considerando o software Microsoft Teams, é correto afirmar que A. Todas as equipes criadas no Teams devem ser públicas. B. Cada usuário do Teams não pode pertencer a mais de uma equipe. C. Cada equipe comporta o máximo 5 canais. D. Uma equipe representa um grupo de pessoas que podem compartilhar, por exemplo, conversas. Tá aí na tela, vou deixar um minutinho aí para vocês. Vamos que vamos. Engraçado, né? Para uns, o áudio está baixo. Para outros. Som baixo. É. 180 votos já. Olha lá, cadê a adesão de vocês, galera? 196. Ó, a Brenda falou aqui, tá perfeito. O áudio já foi até o limite, é verdade, Pamela. Responde a enquete, galera. Olha o Caio aí falando, hein? Jaqueline, Jaqueline, eu tô achando que o som tem que regular aí no seu computador, Jaqueline. Nós temos vários tipos de questões da SESGRAN Rio, de simulados, tá? Tá bom, Jaqueline, pode deixar. Olha lá, em 3, 2, 1, encerrou a enquete. Resposta da questão, então, é a letra D. Uma equipe representa um grupo de pessoas que podem compartilhar, por exemplo, conversas, arquivos, uma série de coisas no Microsoft Teams. Tá legal? Então, encerrados os votos e a Pamela vai mostrar para a gente o resultado. Já está aí o resultado, né, Pamela? Depois que volta, a enquete some. Vai lá, Pamela, 300 votos. Gostei de ver, galera. Tá melhorando, mas pode melhorar ainda mais, hein? A gente já tá com mais de 400 pessoas ao vivo. Vocês podem dar aí. Bom, gente, é importante saber que todas as equipes devem ser públicas de forma alguma, né, gente? Existem equipes privadas também. E nas equipes privadas, você só pode ingressar na equipe privada se você for convidado a participar dela ou se te fornecerem o código da equipe e, claro, autorizarem o seu ingresso. Cada usuário não pode pertencer a mais de uma equipe, você pode pertencer a diversas equipes dentro do Teams, tá? Cada equipe comporta o máximo de 5 canais, a equipe comporta vários canais, diversos canais. Até coloquei isso para vocês, são muitos canais que uma equipe pode comportar, não é verdade? Ah, tem até aqui, acho que eu tenho isso daqui para trazer para vocês. Deixa eu mostrar no slide que eu trouxe para vocês, que fala sobre as características das equipes. Muito importante esse slide aqui, fantástico esse slide. Recapitulando para vocês aqui, nesse exato momento, porque eu acho que isso vale muito a pena. Olha lá, nós temos o seguinte, olha aqui, ó. Qual o máximo de equipes? 500 mil. Máximo de proprietários por equipe? 10 mil. Máximo de membros em equipes? 25 mil. Tá legal, gente? Então, muito importante a gente ficar atento a esses númerozinhos aí que às vezes caem, tá? Infelizmente, às vezes cai pra gente. Vamos lá, vamos pra frente. Tá na hora agora da gente ver a próxima questão. Vamos lá, então, na próxima questão. Ó, essa questão foi bem fácil, né, gente? Então nós vamos para a próxima questão, hein, pessoal? 3, 2, 1, na tela. Próxima questão, solta a enquete, Pamela. Vamos que vamos. O Microsoft Teams
É um software que facilita a gestão de equipes com o propósito de integrar funcionalidades que dão suporte ao trabalho dos membros dessas equipes em um único ambiente. Quanto às equipes do Microsoft Teams e seus membros, observa-se que a configuração da apresentação automática de canais de equipes é feita na opção de gerenciamento de marcas. B. As equipes do tipo classe permitem que seus membros trabalhem em metas integradas ou desenvolvimento profissional. C. As pessoas externas à organização podem ser membros de uma equipe na categoria convidado. D. O membro de uma equipe pode ter três funções na mesma equipe: proprietário, membro ou moderador de equipe. Responde aí, galera. Questão grande, né? Bastante funcionalidade. E a gente está aqui preparado para responder. Vai lá. Mete bronca aí. Beleza, pessoal. Nesse exato momento, a gente está aqui então com exatamente 477 pessoas ao vivo participando da nossa live aqui. Muito legal. Tô gostando de ver, hein, galera? Muito bem. Ó, para quem chegou agora, aí, ó, postado aqui, já tá respondendo a Pamela, super ativa na nossa, no nosso quiz aí. Legal demais, hein, Pamela? Pamela, atuante. Muito bom. É, gente, sem dar respostas aqui, viu? Maravilha, maravilha. Já tem 484. É isso aí, tá crescendo aqui, hein, galera? Não comenta, não coloca, porque senão, gente, outras pessoas já vão ficar influenciadas pela sua resposta, hein? É isso aí, vamos que vamos. É, gente, vamos dar os likes aí. Só tem 280 likes, quase 500 pessoas ao vivo. Cadê? Cadê o engajamento de vocês? Cadê a parceria? Cadê a camaradagem, hein? Muito bem, e aí eu vou. Não, calma, calma, calma. Calma que já tá com 312 votos. Vamos ver até quanto que a gente vai. Não pode demorar muito, né? Não responde no chat não, galera. Não responde não. Obrigado, Angelina. Depois que volta, vota, gente. A enquete some, hein? Depois que volta, a enquete some. E acabou! Olha lá! Beleza! Quantos votos? 318. 62% votou na letra C. Vamos ver a resposta, então, meus queridos? Resposta da questão, letra C, exatamente isso, né? É exatamente isso. Por quê? Porque a gente sabe o seguinte, olha só, essa questão é uma questão de nível bem difícil, tá, gente? Bem difícil. E aí, o que que nós temos? Configuração da apresentação automática de canais de equipes é feita na opção de gerenciamento de marcas. Pessoal, o que são as marcas? Marcas não tem nada a ver com configuração de canais. Marcas são rótulos que você cria. Nesses rótulos você pode vincular pessoas a eles, a essas marcas. Para quê? Para quando você mencionar essa marca, esse rótulo, quando você fizer a menção arroba e a marca, todas as pessoas vinculadas a essa marca serão então mencionadas. Mas isso só é possível nas equipes, nos canais, tá? Você não consegue fazer o uso de marcas lá nos chats, nas mensagens. Você só consegue fazer o uso de marcas nos canais e nas equipes. Importante saber isso, viu? Isso aí pode cair em prova, beleza?
Questãozinha bem difícil, bem difícil, bem difícil. Ah, bom, gente, olha só. Tem questões mais fáceis e tem aquelas mais difíceis. Essas são complicadinhas, tá? Eu escolhi algumas aqui bem interessantes. Ah, vamos que vamos para a próxima questão. Vamos lá? Soltando a próxima questão agora, questão de número 5. Vai lá, solta o quiz. A plataforma de videoconferência, reuniões e mensagens Microsoft Teams permite que um participante, durante uma reunião online, tenha como função mutar os outros participantes, remover participantes, iniciar ou parar gravação, exibir em privado um arquivo do PowerPoint compartilhado por outra pessoa. Então, vai lá, essa vai ser mais rapidinho, né? Já soltou o quiz aí. E nesse exato momento nós estamos com exatas 511 pessoas. Que maravilha! A gente chegou na faixa dos 500, hein, gente? Legal demais! Muito, muito bom! E eu quero ver essa resposta aqui agora. A galera tá tímida para essa daí, hein? Vai votando aí, galera. Vamos que vamos. A gente já está com mais de 500 ao vivo e não chegamos nem nos 400 likes. Ô, tristeza! Vamos lá. Bom, pessoal, é importante ficar de olho aí na plataforma do GRAM. A gente está liberando as questões à medida que elas estão. Ó, liberando as aulas à medida que estão sendo produzidas. Hoje mesmo foi liberada a aula de Google Meet. O pessoal tá achando, cadê a aula de Google Hangout? Gente, o Hangout virou Meet, tá bom? Só para quem não sabe, Hangout virou Meet. Às vezes fica desatualizado no edital, né? O nome lá que aparece, desatualizado. Então, o que nós temos hoje não é mais Hangout, é Google Meet. 3 minutos para responder, galera. A Pâmela já definiu 3 minutos para cada questão. Ela está cronometrando ali, né, Pâmela? Nem vou me preocupar. Na hora que ela tirar ali, eu então tiro a enquete, eu vou com a resposta e a gente comenta as respostas, tá bom? E você? Como é que você está estudando informática aí para esse concurso? Vai gabaritar as 15 questões? Tá sabendo tudo de informática? Tá gostando das aulas de informática? Como é que é isso, gente? É muito importante se saber que essa aula de hoje não é uma aula, né? É um quiz, é diferente. Tem a questão do tempo, tem a questão da participação e tudo mais. Temos já 316 votos, que beleza! Olha só, maravilha, hein? E com a participação de 503 pessoas ao vivo aqui agora. Muito bom. Vamos que vamos, gente. Essa aqui também não é uma das mais fáceis, não, tá? Beleza? E a galera de todo o Brasil assistindo hoje essa live aqui, mais de 500 pessoas ao vivo. Tá sem áudio no seu computador. Aqui tá tudo ok. Beleza? Viu, Marina? Dá uma olhadinha aí. Não, tem que dormir, Jaqueline. Tem que descansar. Pois é, eu também não entendo, Fernanda. 500 pessoas e 300 likes. Muita gente não sabia algumas coisas de informática, hein? Vamos, vamos, pessoal. É isso aí. Resposta liberada. Gabarito da questão é a letra D, pessoal, tá? 41% acertou. Olha aí, hein? 336 pessoas votaram. Que bacana, 336 pessoas votaram. 41%, né? Ou seja, 120 e poucas pessoas, abaixo da metade aí, acertou. Olha aí, pessoal.
Eu tô vendo aqui, ó. Tô vendo aqui a maioria, ó. Eu posso falar aqui realmente a maioria, mais da metade é a maioria. A maioria tá errando. Nessa quinta questão, já estamos na metade aqui do nosso quiz. Quinta questão, 41% acertou, ou seja, 60% errou, tá? Na quinta questão. Aí, na quarta questão, aí quantos acertaram? Foi mais um pouco mais interessante ali. 62% acertaram, né? Na questão anterior, na quarta questão. Na quarta questão, galera, foi bem. Beleza, que bom. Vamos lá. Ih, ele não dá, não volta mais que isso. Que peninha, né? Não tem como eu ver as anteriores. Beleza, tem nada não. A não ser que eu volte aqui o meu coisinha também, né? Aí ele vai voltar. Beleza, deixa eu ver se ele volta. É, não volta mesmo. Mesmo que eu volte aqui no meu vídeo, ele não volta. Tem nada não. Vamos para frente. Pamela, vamos soltar a próxima questão? Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Gente, ouve a Pamela, mais like. Beleza? Gente, próxima questão. Questão de número 6, hein? Vamos que vamos? Vou soltar agora, hein? Questão de número 6 na tela. Vai lá. Pode soltar, Pamela. Angelina, né, Angelina? Ah, é mesmo, né, Angelina? Ela é das antigas, né, Angelina? Angelina é das antigas. É barril. É daí, né, Angelina? Vamos lá. Ó, para participar de uma reunião no Google Meet, um usuário convidado recebe um link de acesso à reunião. Para entrar na reunião, o usuário deverá acionar a opção aplicar efeitos visuais, ativar legendas, ativar câmera, pedir para participar. Vai lá, pessoal, a galera tá que tá votando aí. A Pamela deu 3 minutos para vocês aí. Hã? Eu não comentei a questão anterior, né? Mas é possível editar e exibir os arquivos, gente. Tá? É possível editar e exibir os arquivos no Microsoft Teams. Já estamos com 270 votos. Vamos lá. Barril dobrado. É, gente, o que é importante vocês saberem é o seguinte, tá? Em relação a Meet e Teams, muito cuidado, porque às vezes não são as mesmas funcionalidades. E a gente tem aí a questão de que somente os. Você pode deixar que os outros tenham funções a mais de co-organizadores, mas eles têm que ser co-organizadores. Agora, se você não é co-organizador, você não pode mexer nas funcionalidades dos outros, tá? Beleza? Então, aí, Pamela, o pessoal está pedindo 2 minutos, então vamos diminuir para 2 minutos, tá bom? Mas eu estou percebendo que com essa quantidade está sendo legal porque mais pessoas estão respondendo, né, o nosso quiz. Mas pode baixar aí para 2 minutos. Que a galera vai ficar de boa, beleza? Vamos ver, né? Se com 2 minutos tiver pouca resposta, a gente volta ao normal. Vamos! Vai. Aí, encerrou. Olha aí. Pedir para participar. 86% das pessoas acertaram. E é verdade. Você tem que pedir para participar. Você não chega entrando de sola. Você pode até chegar, mas aí ele vai ser, então,
autorizado ou não a entrar. Então, isso é o organizador que vai dar essa opção, beleza? Você pede para entrar. Se a pessoa lá no Google Meet achar que não deve entrar, ele vai então recusar. No Teams também existe a possibilidade de você permitir que a pessoa entre direto, já autorizando para que entre, tá? Existe no Teams. Aqui no Google Meet não dá essa opção, ele sempre vai perguntar se a pessoa pode ou não, tá? Vamos que vamos. Não. Mutar é quando você desliga o microfone daquela pessoa. Quando você desliga isso, ela não vai poder falar. Tem que entender a funcionalidade. A funcionalidade é a seguinte: se você mutar alguém, você está desligando o microfone dela de forma que ela não vai poder falar. Agora, você pode desligar o seu áudio, aí você não vai ouvir ninguém, né? É diferente isso, você está mexendo no seu áudio. É diferente, tá bom? Beleza? Tô vendo aqui a galera. Vamos lá. Vamos que vamos, gente. Vocês acharam o que dessa questão? Então, a questãozinha é uma questão mais ou menos, beleza? Vamos para a próxima. Questão de número 7 na tela. Solta o quiz. É o Google Meet, né? É o antigo Hangouts, beleza? Ai, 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 Stephanie. Stephanie tá querendo aumentar minha velocidade aqui, né? Vai lá. Considerando que o Windows Explorer no Microsoft Windows 10 esteja aberto e exibindo os arquivos presentes na pasta Downloads, assinale a alternativa correta. Mais uma aí, hein? Letra A. Ao arrastar e soltar um arquivo da pasta Downloads para a área de trabalho, enquanto as teclas Ctrl e Shift são pressionadas, será criado um link para o arquivo na área de trabalho. B. Ao arrastar e soltar um arquivo da pasta Downloads para a área de trabalho, enquanto a tecla Alt é pressionada, ele será copiado para a área de trabalho. C. Ao arrastar e soltar um arquivo da pasta Downloads para a área de trabalho, com a tecla Shift pressionada, será criado um link para o arquivo na área de trabalho. E D. Ao arrastar e soltar um arquivo da pasta Downloads para a área de trabalho, enquanto a tecla Ctrl é pressionada, será movido para a área de trabalho. Vai lá, pessoal, responde aí para nós. Importantíssima a sua participação hoje aqui nesse quiz interativo do Banco do Brasil na plataforma do YouTube. 546 pessoas ao vivo aqui na nossa live. Muito bom, muito bom. Estou gostando de ver a participação de vocês. Agora, gente, vamos lá. Quero que vocês aí coloquem aí a resposta. Quero mais de 400 pessoas respondendo agora, hein? Vamos que vamos. Bom, gente. Sim, Gabriele, é o seguinte. Aí a gente tem o seguinte nome: o anfitrião ou o organizador, tanto faz, né? É aquela pessoa que está organizando. Ele pode, e o apresentador também, dependendo das permissões que são dadas ao apresentador, ele pode mutar os outros. Por isso, alguém mutou você. Você pode se mutar, ou seja, fechar o seu microfone, ou alguém, um organizador, co-organizador, pode mutar você.
Mais de 320 votos. Será que a gente vai alcançar os 400 votos em alguma dessas? Vamos ver. Na anterior foram quantos votos? Na anterior foram 368 votos. Gente, vamos subir aí, galera. Essa aí, fechou. 327 votos. Essa foi complicada, hein? Essa foi complicadíssima. Vamos ao gabarito da questão. Gabarito da questão, letra A. Olha só, a gente viu uma questão agora há pouco, tá? Agora há pouco, que a tecla Alt cria atalhos. Atalho ou link do arquivo. Mas também, se você usar Ctrl e Shift, também cria atalho para aquele arquivo. Muito importante você saber o seguinte: tanto a pasta Downloads quanto Área de Trabalho, que é uma pasta, né? A área de trabalho é uma pasta. Ambas estão na mesma unidade de disco. O caminho é diferente, mas estão na mesma unidade de disco, tá? Então, se você clique e arrasta sem pressionar nenhuma tecla, se é mesmo a unidade de disco, o que que acontece? Ele move. Então, se você clicar numa pasta de downloads e arrastar para a área de trabalho, no arquivo, ele vai então a ser movido. Tá legal? É importante saber isso. Agora, para a pasta ali, né? Agora, se você pressiona Ctrl Shift, você está criando atalhos, portanto. Tá legal? Beleza? Então, vocês viram o percentual de acerto dessa questão? O percentual de acerto dessa questão foi baixíssimo. Somente 24% acertaram. Tá? É horrível, né? As carinhas aqui, as caretinhas, meu pai. É isso mesmo. Vamos para a questão de número 8 agora. Questão de número 8. Questão dificílima essa, hein? Questão de número 8. Na tela, joga o quiz. Assinale a alternativa que apresenta o tipo de rede de computadores conhecido como rede local, que geralmente é uma propriedade privada e conecta alguns hosts em um único escritório, prédio ou campus. Letra A, MAN, B, WAN, C, LAN, D, WMAN. Liberada a enquete, galera. Vamos lá. Quero ver a participação de vocês agora aí, hein? Estamos com exatos 546 pessoas ao vivo aqui nessa live. Beleza? Legal, galera, tá aí acertando, hein? Muito bom, galera, muito bom. É isso, pessoal. Ainda dá bastante tempo para você estudar para essa prova e se preparar, fazer uma revisão, uma boa revisão, estudar os assuntos que você nunca estudou na vida. Tem muito conteúdo, não é verdade? Mas tem um material muito bom para você estudar também. Então, é importante. Vamos que vamos, pessoal. Questão de número 8, hein? É, informática não é muito fácil, não, pessoal. O pessoal usa a informática no dia a dia, mas é uma informática diferente. A informática do concurso tem que estudar, não tem jeito, tem que conhecer. Ela é muito direcionada. Por isso que a gente traz um material bacana, uma aula bacana para vocês aprenderem bastante, tá legal? Mas essa é fácil, concordo
Com Tailândia. O que vamos? Vai dar tempo, vai dar tempo. Tenha fé. Vamos que vamos. Tá acabando o tempo, hein? Vamos ver a resposta. Ó, essa foi bastante gente, hein? 300, vai dar 400 dessa vez. Vai dar 400. Vai dar 400, hein? Ó que bacana. Vamos lá, pessoal. Fechando 400. Beleza. Tô gostando de ver a participação dessa galera, hein? Olha, a Marina fez 7 de 8. Muito bom. E aí, meu pessoal, saiu a resposta da questão. 403 votos. Que beleza. Conseguimos aí fazer um quiz com 403 votos, hein, Pamela? Legal demais. Muito bom. Olha, gente, a maioria acertou. Essa foi bem tranquila, né? É uma rede local. Uma rede local, tá? A rede local é aquela que é restrita aos limites físicos daquela instituição. Então, a rede local, a sua casa tem uma rede, é uma rede local na sua casa também, uma LAN. Aí, se ela for sem fio, aí é WLAN. E essa WMAN, professor, é uma rede metropolitana sem fio. É, né? Uma rede metropolitana sem fio. Geralmente, uma rede de uma operadora, né, de celular é uma WMAN. Tá bom? Vamos aqui agora para a nona questão. Na tela, tá lá. Libera aí o quiz. Qual das opções abaixo refere-se a uma rede de computadores que utiliza a internet para partilhar parte de seu sistema de informação com segurança e permite acesso externo controlado para negócios específicos ou projetos educacionais? A. Internet. B. Intranet. C. Extranet. D. Ethernet. Vamos lá, pessoal. Libera o quiz. Questão de número 9 aí, hein? Isso aí. O material tá na descrição, né? Você pode baixar aí o material na descrição. Vamos ver se a gente bate os 400 votos nessa enquete de agora, na questão 9. Vamos lá. Vamos que vamos, pessoal. Estou gostando de ver a participação de vocês. Eu estou vendo aí que vários de vocês estão acertando bastante. Coloca para mim aí, galera, quantos que vocês já conseguiram acertar até agora das 8 que já passaram, para eu ver. Coloca aí que eu quero ver essa galera respondendo para mim. Quantos que vocês acertaram? Nesse exato momento, nós estamos com a participação de 580 pessoas ao vivo. Que coisa linda, hein? Essa live foi ótima demais. Vamos lá, professor. Conteúdo de informática completo? Dá para ver, claro, com certeza. Tudo depende muito da sua capacidade, do seu engajamento, né, gente? Aí, vamos lá. Olha aí, ó, 5 de 8, 7 de 8, 6 de 8, 8 de 8, José. Bacana, muito bom, muito bom. Vamos lá. 8 de 8, Igor Felipe. Muito bom, Igor. Parabéns. É isso aí, hein? É, tem uns que a gente já sabe que vão gabaritar. Ainda não saiu a da 9, né? Ai, que bom, hein? Angelina Barreto. Legal, gente.
Não comentem as questões. Tem gente aí comentando. Ô, Pamela, qual vai ser o prêmio mesmo desse quiz? É um carro zero, né? É um quid, para rimar com quiz. Qual vai ser o prêmio aí desse quiz, gente? Acho que vai ser um carro zero, hein, dessa vez. Carro zero. Zero roda, zero volante, zero porta, não tem nada. Diogo, acertou 8. Muito bem, pessoal. Tô gostando de ver. Vai ser um quid. Quidiacho. Ai, ai. Brincadeira. Quidesgrama. Vamos lá. Aí, pessoal. Saiu a resposta. Eita, ferro, hein? Pessoal. Olha, 420 votos, legal demais essa. Foi muito bom, Pamela, legal, hein? Vamos que vamos. Um carro invisível, é isso aí. Vamos lá. Então, olha só. O que que nós temos aqui? O gabarito da questão, gente. Ó. Ai, que burro! Só lembro do Chaves, né, Otamir? Olha só. O que que acontece, gente? Qual é o lance? Por que que não é uma intranet? A maioria colocou intranet. Porque a maioria colocou intranet quando falou assim, ó, acesso controlado para negócios. Só que não prestou atenção no externo. Intranet, intra, dentro. Quando você está numa intranet, você está dentro da instituição. Ah, mas eu quero acessar de fora, é uma extranet, tá? Esse foi o erro, né? Não é intranet, pessoal. Olha, a maioria aí não conseguiu acertar, hein? Mas essa é uma questão fácil. Comeu mosca aqui a galera que não prestou atenção no externo. Beleza, gente? Eita, ferro! Agora a gente vai para onde? Para a última questão. Vamos liberar para encerrar? Questão de número 10. Na tela, as células de uma planilha. Ih, faltou a planilha, né? Faltou a planilha. Não colocar. Ai, caramba, ih, deu tudo errado. Deu tudo errado. Tudo errado nessa daqui. Foi mal. Faltou a planilha. Eu não coloquei aqui a planilha. Tem que liberar para vocês aqui a planilha. Pera aí, não libera ainda, Pamela. Pamela, não libera ainda. Vou colocar aqui a planilha para vocês. Calma lá, Pamela, não libera ainda. Falha técnica. Tira aí, tira da coisa. Ô, Pamela, pode cancelar esse quiz aí. Cancela esse último aí, que eu vou pegar a imagem. Cancela aí. Porque infelizmente eu falhei aqui em não ter colocado a imagem. Tá lá. Agora sim, tá na tela. Vai lá, pessoal. Agora já era, né? Não, não tem como trocar essa questão aí agora. Ô, boss. Mas paciência, né, gente? Mas olha lá. Na tela, vai lá. Quem viu, viu. Quem viu, viu. Foi rapidão. Agora. Pareceu nada não, gente. Eu tinha mostrado a outra anterior. Era da extranet. Vai lá. Quero ver. Gente, Ethernet é o tipo de tecnologia usado para redes locais com fio, tá? Redes locais com fio, Ethernet. Vamos lá. Eu vou trocar, hein? Vou trocar o gabarito. Gente, a Pamela misturou aí as respostas, viu? Ela misturou as respostas, tá bom? Bom, o lance é o seguinte, essa questão aqui é para usar aqui o ext.texto A1, 3, 2. Foi digitada na célula B1, aqui.
Aí, continuando, a célula B1 foi selecionada e copiada para as células B2 e B3. E, finalmente, a fórmula concatenar B2, B1 e B3, olha a ordem aqui, foi digitada na célula B4. O valor obtido em B4 será? Então, vai lá. Quem votou, vota de novo nessa daí. Gente, a Pamela misturou aí as respostas, viu? Se você tá achando que foi a que você viu lá, ela misturou aí as respostas enquanto eu tirei, tá? Ela misturou aí as respostas no quiz. Dá uma olhada lá direitinho. Qual é a resposta? Embaralhou ali as alternativas para vocês marcarem diferente. Mas tem que calcular isso aí, não tem jeito não. Você vai extrair o texto de A1 nessa daqui. E aí você vai copiar essa mesma fórmula aqui. Você vai copiar para B2 e B3. Lembrando que quando você copia fórmulas, ocorre a propagação, que eu expliquei isso direitinho na nossa aula de Excel. Quem assistiu, né, sabe que isso cai mesmo. E aí, o que que acontece? No final, ele concatena na ordem B2, B1 e B3. Então, você tem que saber isso aí, gente. Questãozinha difícil, mas tem que estar preparado. Pode cair uma dessa? Pode, com certeza. Com certeza. 570 pessoas ao vivo aqui com a gente nesse exato momento. Vamos que vamos, gente. Eita, galera animada, sou. Vamos que vamos. Já 245 votos até o momento. E a gente tem a galera aqui, né? Não pode dar resposta, minhas queridas. Não pode dar resposta. Vou voltar aqui e colocar a resposta. Não pode. Sim, Fernanda, vai ficar salva a live, sim, vai ficar salva. Nós vimos todas essas funções na nossa aula, viu? Inclusive, acho que eu resolvi essa na nossa aula também. Vamos que vamos. Tá quase acabando, pessoal. Essa é mais difícil, mas eu estou gostando de ver a quantidade de pessoas que já respondeu, hein? Legal. Essa eu vou resolver passo a passo com vocês. Ó, se for na TV não aparece mesmo, não. Tem que ser no computador ou no celular. Acabou! E a galera foi, né? Seca na letra B. Vamos lá. Vou resolver com vocês aqui essa questão. Não é fácil essa, mas pode cair para você. Então, olha só. O Ext.txt vai extrair, tá? Vai extrair do texto o quê? Qual o texto? Esse aqui é o texto que ele vai extrair desse texto aqui. E o que que ele vai extrair? Ele vai extrair da posição 3, posição inicial. Isso aqui, ó, posição inicial. Ele vai extrair a quantidade de caracteres. Então vamos lá, ó. Ele vai pegar aqui de A1 na posição 3, 1,
2, 3. Então começa aqui a quantidade de dois caracteres, ou seja, 1, 2. Então aqui vai ser mi. Aí ele vai copiar a mesma função e vai botar aqui. O que vai mudar? Vai mudar aqui, ó, que de A1, como ele fez a propagação para a linha 2, vai virar A2. Então ele vai agora extrair de A2 na posição 3, 1, 2, 3, dois caracteres. Mesma coisa aqui agora. Ele vai então extrair da posição 3, ó, 1, 2, 3, dois caracteres. E agora aqui ele vai fazer o quê? Aqui ele vai concatenar. Como é que ele vai concatenar? Na ordem B2, B1, B3. E a resposta da questão, letra B. Tá legal, gente? Questão dificílima, dificílima. Beleza? Isso mesmo, Michele. Quem quiser aprender Excel, vai lá que a gente vê muitas funções. E ainda no final eu deixei para vocês o mapa mental das funções. Quem não assistiu a aula de Excel vai ter a oportunidade de conhecer o mapa mental das funções da nossa aula. Ficou bem legalzinho, coloquei lá para vocês, tá bom? Pessoal, muito obrigado pela participação de vocês. Eu quero mostrar uma coisa aqui, ó. Ao final, eu deixei o gabarito dessas questões no material aí. Você pode baixar, tem aí para você ver depois, tá bom? E quero, olha lá, a Pamela acabou de colocar o gabarito também. Quero convidar você que veio até aqui, tá, para fazer parte do meu Instagram. Quero ver essa galera aí participando, entrando lá no Instagram agora que vocês já estão aí. Quero ver vocês aí, né, essa galerinha aqui, ó, vai aparecer aqui agora para mim. Tá? Nesse exato momento aqui no Instagram. Quero ver vocês aparecendo aqui, ó. Acabou de seguir, tem 1 minuto e tal. Segue lá que eu quero te ver aqui, tá bom? E deixei então o gabarito para vocês, né? Já ficou aí o gabarito. E que bacana essa participação de vocês, gente. Hoje, mais de 580 pessoas. Pamela, qual foi o pico aí? Ela depois vai passar para mim qual foi o pico de pessoas. Espero que vocês tenham aprendido bastante. O quiz é uma pegada diferente mesmo. A participação maior é de vocês. E eu quero que você coloque aqui agora aqui no chat, quantas você acertou? Tantas de 10. Coloca aí que eu quero ver. Eu estou olhando aqui a galera botando aqui então, beleza? Muito legal, gente, a participação de vocês. Vocês foram ótimos, como sempre. A galera é maravilhosa. Queridos alunos mesmo, né? Super educados, gentis. Gostei da participação de vocês. Ninguém falando besteira, todo mundo participando, engajado, realmente comprometido com a aprovação. Vamos mudar de vida? Vamos lá, né, gente? Legal demais. 604 pessoas no nosso pico de hoje. Olha, a Pamela colocou aí 604 pessoas. Que coisa mais linda, hein, gente? Olha o pessoal colocando então aqui a quantidade de acertos. Olha que bacana, legal demais. Faciane está na descrição do vídeo, onde tem ali mostrar mais. Você vai ver a descrição do vídeo. Tem o um link para o material. É só baixar, tá bom? É isso, pessoal. Muito obrigado pela participação de vocês. E eu vejo você na sua nomeação. Até lá!